Aqui, gente, eu vou mostrar a imagem pra você de uma pessoa que há mais de 5 anos faz fogueira santa de Israel e está aqui, ó, morando mal, vestindo mal, passando fome. Tá aqui ela, aqui, ó, da Igreja Universal da Santa Cruz. Olha o estado da mulher. Faz fogueira santa há mais de 5 anos, entendeu? Tá aqui, ó, a casa toda destruída. Isso e aqui, ó a imagem dela aqui, ó a filha dela doente, que ela fica pegando o dinheiro da criança que é deficiente para poder fazer fogueira santa, entendeu? Ó a situação aqui dela, ó. A casa toda destruída, entendeu? Ó a cozinha dela, a casa toda destruída, a casa dela não tem móveis. Aqui o filho dela mal tem roupa para vestir e ela tem mais de 5 anos fazendo fogueira santa, deixando os filhos com fome para poder, entendeu? Tinha móvel, me destruiu tudo. Para poder, ó a imagem da criatura que faz fogueira santa há mais de 5 anos, há mais de 5 anos. Pega o dinheiro da criança para poder dar na igreja, a menina seca, doente. E a igreja fica dizendo que tem trabalho social. Cadê o trabalho social? Cadê o trabalho social que vem aqui arrumar a casa dela, dar uma ajuda a ela? Cadê o trabalho social? Cadê o trabalho social? Cadê? Ó as condições do... Acende a luz aí, Gel. Acende a luz aí. Acende a luz. Tá. Não pode nem acender a luz porque não tem luz. Porque não pode ter luz, ó. Nem janela tem. Ó as condições do colchão que ela dorme. As condições dela. Eles encardiram. As condições isso aqui, gente, é a sala dela. Ela não tem nada. É porque ele destruiu. Ela não tem nada, ó. A menina destruiu as coisas. Ela não tem nada porque ela pega o dinheiro e bota todo na fogueira santa de Israel e fica com fome. Ó, meu povo. Ó a situação da casa dela. Ó a situação da casa dela. Ó a situação da casa dela que... Ó a situação do banheiro dela. Ó a situação do banheiro dela. Ó a situação. Ó a situação do banheiro dela. Ó que ela pega o dinheiro e faz fogueira santa. E não arruma a casa, e não vem um pastor. Pastor da Igreja Universal ajudar ela aqui, ó. A situação dessa mulher. E fica dizendo que ela é endemoniada. Fica dizendo que ela é endemoniada, não vem dar uma ajuda a ela. A casa dela destruída, entendeu? E ela pega o dinheiro para fazer fogueira santa. Isso é aqui, ó. Quem quiser comprovar isso, ela frequenta a Universal da Santa Cruz. Entendeu? Meu povo, quem quiser comprovar isso, vem aqui e comprove. Que é uma pessoa que disse que faz fogueira santa há mais de 5 anos, já era pra estar rica como o Bispo Macedo, mas não, tá na miséria, passando fome, entendeu? Ainda pega o dinheiro da criança, bota tudo na igreja e deixa a menina passar fome. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está vendo esse vídeo aqui agora. Aqui é o Doutor Anônimo para vocês com mais um vídeo. E nesse vídeo, Edir Macedo com suas regalias, com o dinheiro do povo. Mais uma bomba envolvendo aí Edir Macedo com os seus bilhões de reais e dólares. É que dessa vez Edir Macedo comprou um apartamento em Miami. Esse apartamento custa aproximadamente 9 bilhões 650 milhões de dólares. Em reais seria aproximadamente 30 milhões de reais. Um apartamento chique, muito bonito, com vista para o mar. Muito lindo mesmo. Eu estou soltando aí as imagens para você ver que lindo é esse apartamento que ele comprou lá em Miami. O nome desse condomínio se chama Porsche Design Tower e ficará pronto em 2018. Ele comprou agora, porém só ficará pronto em 2018. Um apartamento muito, mas muito chique mesmo. Lá, se eu não me engano, você poderá até estacionar o seu carro dentro do apartamento que você está morando, que ele está morando no caso. Você vai entrar com o carro lá, o carro vai
subir no elevador e vai ficar lá no seu apartamento. Olha só pra você ver quanta regalia, hein? E adivinha com qual dinheiro ele comprou esse apartamento nesse condomínio lá em Miami? Com o dinheiro dos fiéis trouxa. É isso mesmo, porque Edir Macedo não trabalha. Você acha que ele trabalha? Não trabalha. Então foi com o dinheiro dos fiéis trouxa que estão devolvendo na Fogueira Santa, em oferta e tal. Agora vou falar aqui para vocês alguns dados desse apartamento que ele comprou. Trata-se de um condomínio de alto luxo, Porsche Design Tower, que ficará pronto em 2018 com atraso de pelo menos um ano. Situa-se à beira-mar. A informação é do The Real Deal, site especializado em notícias imobiliárias. Ou seja, essa notícia não veio por acaso. Quem soltou essa notícia foi um site especializado em notícias imobiliárias. Se você quiser, você entra lá no site você mesmo e vê essa notícia. Se caso você esteja pensando que é mentira, né? Porque os yurdianos pensam que tudo que a gente fala na internet é mentira. Então vou deixar o link aqui para você pesquisar e ver com seus próprios olhos. A reportagem é assinada pelo jornalista Catherine Kaleges. Nossa, nome muito complicado de dizer. O edifício tem 3 elevadores só para que os moradores guardem seus carros em uma garagem no próprio apartamento. É o primeiro edifício do mundo a oferecer esse tipo de elevador, de acordo com a propaganda de corretores. Um dos vizinhos de Macedo será o bilionário russo Igor Yokozlev, que pagou 8 bilhões e 700 milhões pelo apartamento 5.501. O Edir Macedo vai estar no apartamento 4.005. E olha só quanto luxo com seu dinheiro. Quanto luxo. Agora, nada contra você comprar um apartamento caro, de luxo, com seu dinheiro suado, trabalhado, né? Igual o caso do Edir Macedo.